Passado o segundo turno eleitoral, os deputados devem retomar os debates em torno do uso de agrotóxico. Duas propostas tramitam aqui na casa. Uma que facilita o registro de novos pesticidas e outra que quer reduzir o uso deles na agricultura. A Câmara deve retomar a discussão de dois projetos divergentes sobre o mesmo tema, agrotóxicos. Enquanto o PL 6299 de 2000 facilita a liberação de novos pesticidas sem testes conclusivos do IBAMA e da Anvisa, o PL 6670 de 2016, por outro lado, propõe a criação da Política Nacional de Redução de Agrotóxicos, a PNARA, que, como o próprio nome diz, pretende diminuir o uso desses agentes químicos e substituí-los por defensivos biológicos. O deputado Nilton Tato, relator do projeto que institui a PNARA, quer entregar o parecer em meados de outubro para que ele seja apreciado em comissão especial ainda nessa legislatura. No Brasil, hoje dá de isenção fiscal só para a cadeia dos agrotóxicos, no âmbito federal, cerca de 1 bilhão e 200 milhões por ano. Então nós precisamos fazer o quê? Vamos diminuir um pouco o subsídio dessa cadeia e começar a colocar mais subsídio para você apoiar, entendeu, a agroecologia, fomentar o emprego e renda de centenas de pequenas empresas que estão espalhadas no Brasil afora, que produzem bioinseticida e que precisa de apoio e incentivo do governo. Então não é as grandes corporações que produzem os agroquímicos, os agrotóxicos, que precisam de incentivo. Quem precisa são essas empresas brasileiras, entendeu, que vão gerar emprego. E assim você vai ter outro tipo de inseticida que seja biológico, sem impacto no meio ambiente e sem impacto na saúde humana. Já o projeto que flexibiliza o registro de novos pesticidas, apelidado de PL do Veneno, foi apreciado no âmbito das comissões e está pronto para ir a plenário. Nós não falamos em redução nem em utilização. Na verdade, esse projeto de lei, ele coloca somente para apreciação dessas instituições, que são as mesmas que hoje fazem a liberação ou não dos produtos, né? Só que com esse outro PL aí, essa outra comissão especial que estuda a redução dos agrotóxicos ou dos pesticidas, como eles serão chamados daqui para frente, você tem manejo de pragas integrados que você pode fazer, tem outras coisas que são muito importantes que não estão no texto da outra lei. Eu acho que uma lei complementa a outra, eu não vejo nenhuma coisa antagônica. Apesar de já estar pronto, o chamado PL do Veneno ainda não tem data para ser votado em plenário. Já o Plano Nacional de Redução de Agrotóxicos deve ser apreciado pela Comissão Especial em novembro.